Aqui no Alto do Belo Jardim, eu encontrei aqui os poços de água, né, falando do segundo vídeo aqui. Daí eu vou falar mais um pouco sobre o minutinho. Aqui até uma, tipo, uma cerquinha de pedra, vocês podem ver, né? Uma cerquinha de pedra e um canequinho. Com certeza, há muito tempo as pessoas vêm aqui, daí de baixo, lavar, né? Geralmente tem poço, tem um pocinho lá, mas quando chove bastante, com certeza isso aqui que é fundo, ó. Tô vendo pra você que tá limpinho, aquela leda menos, mas isso aqui tá bem limpinho, quer dizer, ou seja, é água potável, que onde tem essas plantas aqui, significa que tem água potável, é água da chuva que cai e escorrega no, daí de cima e cai aqui dentro, né? Entendeu? É isso aí, ó. Com certeza lavava muitas pessoas, muitas das vezes lá vinha lavar aqui, né? E lá embaixo agora tem poço artesiano, né? Muito bem, ó. Tá vendo? Feito aqui. Pé de palma. Pé de 2, 3, 4, 5 pés. 6 pés de umbu. Lá tem mais outro pé de umbu. Aqui acima do monte. Da serra aqui, né? Da comunidade aqui. Lagoa do Jardim. Pertencente ao município de São José.